Em março, a Faculdade de Ciências Aplicadas da Unicamp, situada em Limeira, promoveu uma aula magna com Fausto Castilho, professor emérito da Unicamp. Ele falou com alunos, professores e funcionários sobre a criação e o desenvolvimento da universidade, além de resgatar a história do ensino superior brasileiro. Só que a falha está no sistema educacional. A aula iniciou o programa Quartas Interdisciplinares, série de palestras mensais aberta ao público e promovida pela direção da FCA. Das tardes interdisciplinares, que de fato são as tardes de quartas-feiras, né, porque nas quartas-feiras nós conseguimos organizar o horário de tal forma que não tem aula. Então, para isso, podemos daí usar para atividades extracurriculares. E a principal característica acadêmica do campus é a interdisciplinaridade. E essa é uma ideia difícil de ser implementada, mas ela é absolutamente necessária para o sucesso dos nossos cursos, do jeito que o campus, a FCA, está estruturado. Então, a maneira que nós estamos encontrando nesse segundo ano de funcionamento aqui é de promover discussões com pessoas que, de fato, construíram a interdisciplinaridade. E o primeiro evento é essa aula magna com o professor Fausto Castilho, e ela deverá continuar de uma maneira ainda modesta, com uma vez por mês. Então, eu tive a oportunidade de conversar com o pesquisador, o professor Jonatas Manzoni, do NICS, da Unicamp, que vai falar para a gente, provavelmente em maio, sobre música, matemática, neurociências, enfim, é uma atividade absolutamente interdisciplinar. Nós convidamos um outro professor emérito da Unicamp, o professor Silon Gonçalves da Silva, para falar sobre o tema energia, que também necessita de uma abordagem interdisciplinar, e temos contatos que ainda estão em andamento, mas não estamos ainda 100% confirmados. O professor Hermano, que é ex-reitor da Unicamp e que concebeu a Universidade Federal do ABC, que também é tem uma estrutura interdisciplinar, e isso deve seguir até o final do ano. De acordo com Fausto Castilho, a interdisciplinaridade é uma prática cultural das universidades contemporâneas. Como o senhor vê a evolução da universidade nessa questão interdisciplinar? Olha, é o ponto mais difícil para a universidade moderna, é a interdisciplinaridade. Porque toda universidade, por definição, se apoia numa multidisciplinaridade. Mas chegar da multidisciplinaridade até a interdisciplinaridade é um passo muito difícil, por causa da herança institucional que prende as disciplinas, circunscrevendo a sua área de atuação. Durante o evento, o diretor da FCA também fez um balanço do primeiro ano de atividades da Faculdade de Ciências Aplicadas e apresentou os projetos para 2010. Surpreendentemente, o balanço é muito positivo, porque a gente esperava até encontrar mais problemas do que nós tivemos realmente nesse ano. Então, eu diria que o balanço foi excelente, as atividades transcorreram sem nenhum problema, não houve nada improvisado, estava tudo bem programado para acontecer e aconteceu, então foi tudo muito bem. E, inclusive, foi possível realizar concursos que aconteceram ano passado, os docentes já foram contratados, o segundo ano também está planejado já para correr tudo bem. E mais, vamos já iniciar as atividades de pós-graduação, o que vai ser um outro passo muito importante para a FCA. É possível já divulgar os cursos que serão oferecidos? Na realidade, a FCA ela tem um caráter multidisciplinar
e interdisciplinar muito interessante. E, inclusive, nos cursos de pós-graduação, nós vamos tentar fazer isso de uma maneira mais evidente. Naturalmente que a pós-graduação, ela existe regras na CAPES que determinam como deve ser o funcionamento. Nós não devemos fugir disso, porque nós dependemos da avaliação da CAPES. Não devemos e não queremos, mas é fundamental que esse caráter interdisciplinar apareça na nossa pós-graduação e certamente vai aparecer. Os alunos também destacaram as principais impressões dos novos cursos oferecidos pela Unicamp. Esse curso de Ciências do Esporte, ele é um curso muito completo. Ele abrange a área da educação física, mas só que é voltado para a área da saúde. Isso atrai bastante candidatos, porque Campinas fica um pouco afastado dessa região aqui, da região para cima, São Carlos, né? E até para o pessoal, tem o curso de esportes na USP também. Muita gente preferiu prestar aqui também por essa questão de distância. Eu acho que está bem localizado. E também a grade de matérias é muito completa e voltada para a área da saúde. O que está aumentando agora por causa das Olimpíadas também, que vai ser no Brasil. E acho que a procura aumentou por causa disso também. Além de ser um bom curso, né, da Unicamp, reconhecido. Era um esperado já, engenharia de manufatura ser mais procurado. Eu acho que assim, é uma engenharia alternativa que une... É um mix entre engenharia de mecânica e engenharia de produção. Então une toda aquela parte do engenheiro, que seria mecânica, e a parte de quem gosta de administração de empresa, que seria um pouco voltado para a engenharia de produção. Então, antes de eu fazer a inscrição para o vestibular da Unicamp, eu já andei pesquisando muito em multinacionais, principalmente a Unilever foi quem mais me orientou sobre engenharia de manufatura, que ia bombar no Brasil. Então era um negócio que eu já esperava, que ia aumentar muito a concorrência. Olha, o primeiro ano na FCA foi muito interessante, não é? Você participar desse processo de implantação de um curso em pleno século XXI, não é? E da construção de um campus universitário é extremamente interessante e inovador, não é? Nós aqui como alunos é muito prazeroso, porque nós vemos a construção do centro acadêmico da faculdade, da empresa júnior. Então nessas questões estudantis você tem uma formação inclusive pessoal muito grande. Na questão de engenharia de produção e até mesmo de engenharia de manufatura é muito interessante, porque você vê até mesmo uma relação com a concorrência, né, que se estabeleceu, o aumento de mais de 800% com engenharia de manufatura, né, subiu 800% essa concorrência, e de engenharia de produção, que está entre as mais altas da Unicamp, mesmo estando localizada num campus de não Campinas. Aí você fala, por que isso? Porque é um projeto pedagógico muito interessante o da FCA. O que, que ele vem te trazer para o engenheiro de produção em si? Não é? É um profissional que tem um processo de construção desse conhecimento muito difícil, porque é um profissional de uma área tanto das exatas quanto das humanas, né? Ele tem que fluir nesses dois lados, ele tem que saber, né, andar nessas áreas. Logo, essa formação ela é complexa. E aqui no núcleo básico da faculdade, que já enfoca essas áreas, vamos dizer assim, o núcleo básico da Faculdade de Ciências Aplicadas, é um núcleo para todos os cursos, curso da área de engenharia, saúde e gestão. E isso vai ocasionar o quê? Nós temos um núcleo de total, se não me engano, de 8 disciplinas da área de humanas. E assim, não é, esse um profissional como eu, eu vou me formar numa área de engenharia, eu tenho contato com profissionais da área da saúde, profissionais da área de gestão, então isso melhora ainda mais a minha formação como engenheiro de produção e facilita então a minha inserção no mercado, justamente porque eu vou fazer esse elo na indústria. Para a engenharia de manufatura mesmo, é extremamente necessário, porque é um profissional novo, ele também tem que saber fazer esse elo. Então ele entra junto com a gente em engenharia de produção, né, também assiste todas essas disciplinas no núcleo básico. E assim, como é um profissional que vem diretamente da área organizacional, da empresa, não é, como uma necessidade de mercado, de ter um engenheiro de manufatura que saiba os processos de fabricação e materiais, né, assim, obviamente, a concorrência com certeza subiria para esses níveis extremamente altos.